Aí pessoal, vamos chegar pra cá que a gente vai começar a coleta de lixo. Entendeu? Vamos se organizar aqui que a gente vai começar uma coleta de lixo, um trabalho de conscientização, tentar nos preservar e não sujar. A tentativa de garantir que esse lado permaneça aqui. Nós estamos aqui dando prosseguimento à campanha O Lago é Nosso, uma campanha criada para dar voz, para dar visibilidade à luta, ao movimento ambientalista e social que existe nessa região. É uma região extremamente carente em vários aspectos, principalmente na questão ambiental e ecológica. O projeto que o Verdejar vem propondo, em conjunto com outros grupos, há mais de 10 anos, propõe para essa área a desativação dessas mineradoras, não só da Lafarge, mas das outras que atuam na região, para a construção aqui de um parque ecológico. E a Serra da Misericórdia, essa área especificamente da Pedreira, seria estratégica, porque ela abrange mais de os 27 bairros da região, dando acesso a toda a população. Então você pode concentrar as políticas públicas para cá, porque elas vão atender a toda a população da região. Nova realidade de acesso à saúde, educação, lazer. Então a gente está aqui fazendo esse encontro, essa manifestação, que a gente consiga fazer com que o poder público olhe para cá, de que essa área não é uma área que tem que ser vista como uma área criminalizada. A gente vem sofrendo muito com a criminalização do território. Criminalização é para crime e criminosos, não para o território e nem para a pobreza. Essa que é a grande questão. Criminalização de território e pobreza é o que mais se fala. Então estou tentando criminalizar este território aqui do lago para que a gente não possa reivindicar que isso aqui pode ser uma área de lazer para toda a população dessa região, que deve gerar em torno de 300 mil habitantes, contando esses três complexos e mais os bairros em volta. A gente ultrapassa muito mais essa marca. Então é importante que o poder público se atente para o problema, se atente para a localidade e que a gente possa conseguir um diálogo que favoreça toda a sociedade dessa região. Esse lago surgindo veio nos fortalecer para reivindicar realmente esse parque ecológico. E a gente buscou na internet e buscou também via impressa todo o projeto do PAC que cita realmente esse parque ecológico com essas dimensões, com toda a área verde do entorno e a parte de lazer mais aqui no miolo da Pedreira, com esse lago aqui no meio. Né? Então a gente agradece mais uma vez a natureza que nos surpreendeu e veio nos promover força para realmente dar continuação à nossa reivindicação do parque ecológico. Né? Para nós, ÉSETA, Raiz e Movimento, Verdejar, Comitê e outras tantas pessoas, é de extrema importância a construção desse parque. Eu vou ficar reiterando assim várias vezes, porque essa luta não é de agora, é uma luta antiga, já vem com o Verdejar desde 1997. E hoje é uma tentativa do próprio Verdejar, junto com os parceiros, de ter uma área local aqui. Já tem um decreto de 2000 de preservação ambiental desse espaço da Serra da Misericórdia, e é chamar a atenção das autoridades nesse sentido para a gente se afirmar no local, não só enquanto instituições, mas quanto pessoas que entendem que é importante esse movimento. Planeta Terra, cidade Rio de Janeiro. Como todas as metrópoles, Rio de Janeiro se vê hoje em desvantagem contra o maior inimigo do homem, a poluição. A poluição! E poderá chegar um dia em que a terra, o mar e as águas venham se tornar letais para toda e qualquer forma de vida. Vida! Quem poderá intervir? Vida!
é uma maravilha. Esse lago já tem peixe aí. A gente já viu pato aqui dentro hoje. A natureza sempre nos surpreendendo, né? Muito mais do que a gente imagina. Né? Eu costumo dizer que a natureza é deusa. E realmente, por ter peixe aqui dentro, por já ter animal aquático como um pato aí, a gente fica surpreendido com essa questão da natureza. Né? O que nos resta agora é só gritar, né? O lago é nosso e o parque é nosso. O lago é nosso! Pergunta nem tem dignidade. O que está faltando é uma oportunidade. Então não venha me criticar, doutor. Quem mora na favela não é o filho do senhor. Então não venha me criticar, doutor. Pois quem mora na favela não é o filho do senhor. Favela, favela não é ruim de se morar. Se não conhece, não precisa nem falar, porque favela é preciso saber viver. Você respeita e todos respeitam você. Favela, favela não é ruim de se morar. Se não conhece, não precisa nem falar, porque favela é preciso saber viver. Você respeita e todos respeitam você. Valeu, Diego, de coração, meu irmão. Um abração. É verdejão, é o raiz do movimento, é o processo do alemão, é todos nós juntos, é o FETA!